trabalhar com equipamentos de escaneamento 3D, impressão 3D, modelagem é muito interessante. Você já pensou em como ganhar dinheiro com isso? Nessa série que eu estou iniciando hoje, eu vou te trazer 5 vídeos de como que você pode ganhar dinheiro utilizando scanner 3D. Vamos pro vídeo? Bem-vindos ao canal Reverso 3D, eu sou o Júnior e eu vim mostrar para você como você pode ganhar dinheiro utilizando escaneamento 3D. Nessa série que eu estou iniciando hoje, eu vou trazer para vocês o conteúdo de 5 vídeos, algumas opções de como você poderia empregar todo esse recurso, esses equipamentos, esses programas, esses métodos para fazer dinheiro. Seja um dinheiro extra, seja para transformar em uma profissão e te mostrar que tem campo para você trabalhar com escaneamento 3D. A primeira opção que eu trago para vocês é trabalhar na parte de veículos. Por quê? Porque a gente tem muito veículo, tem muitos veículos de várias idades diferentes. Então nós podemos trabalhar tanto com automóveis, caminhões, motocicletas e tudo isso abrange esse conteúdo de veículos. Você pode trabalhar tanto com peças de reposição, você pode trabalhar com acessórios, você pode trabalhar de certa forma com alguma peça que quebrou e não se encontra mais. Vou dar um exemplo para vocês muito simples, mas que em diversas vezes pode se tornar um problema que nós não sabemos como resolver. É certeza que se você já passou por isso, ou tem a chance de passar por isso, outra pessoa também tem. Imagina que você tem um capacete de moto. E nesse capacete você tem todas as travas, as entradas de ar, enfim. E nesse capacete, porventura, você perdeu uma dessas travas, uma dessas entradas de ar. Como que você faz? Simples. Escaneia e manda imprimir uma cópia. Ou você pode escanear e desenvolver um molde de gesso, de resina e preencher essa peça com algum tipo de plástico, de resina, algo assim. Você vai ter uma peça nova que você não vai encontrar no fabricante. Outra ideia que também pode parecer grande, mas que se você encontrar a fonte certa, você consegue trabalhar com isso. Imagina que muitas pessoas hoje têm carros antigos, carros clássicos, um Opala, um Volkswagen SP2, você tem diversos modelos, assim como motos também, as motos CBs mais antigas, uma mobilete, por que não? Imagina que todos esses veículos têm peças que não se encontram mais, uma lanterna, um acabamento de interior, alguma peça mecânica do carro, e tudo isso você consegue replicar utilizando o escaneamento 3D. No final desse vídeo eu vou mostrar para vocês o trabalho que eu estou realizando numa lanterna traseira de um SP2. Esse modelo foi icônico há muitos anos atrás e hoje você não encontra mais peças, e através de um amigo nós estamos desenvolvendo uma peça de reposição para ser colocada nesse tipo de carro. Ele tem um carro desse e diversos colecionadores têm. E muitas pessoas precisam desse tipo de recurso, desse tipo de peça de reposição para conseguir restaurar os seus carros, as suas motos. Então é uma ideia que tem que ser estudada, aplicada em um campo e é totalmente viável a utilização de um scanner 3D. Desde o scanner mais simples que eu já ensinei para vocês, no cardzinho aqui em cima, até os scanners mais complexos, dependendo da peça que você vai escanear. Se é uma peça de alta complexidade, se é uma peça que exige muita precisão, utiliza um scanner um pouco mais preciso. Se é uma peça de acabamento, aonde você vai fazer uma modelagem posterior disso, não há necessidade de tanta precisão. Você vai trabalhar com o auxílio de um paquímetro, de um micrômetro, alguma outra ferramenta para conseguir estar medindo isso
e conseguir gerar essa peça sua. Então, basicamente é isso. Você precisa entender que o mercado de veículos, ele é muito amplo. E por ele ser amplo, ele te permite que você trabalhe exatamente em diversas peças, em diversos componentes que podem ser substituídos, que podem estar em falta no mercado, que não tem algum representante que fabrica essa peça. Pense que você não vai estar, você não vai estar pirateando uma peça. É uma peça que não fabrica mais, não existe mais no mercado. Você vai estar fabricando uma peça similar. Você vai estar fabricando uma peça de reposição que não existe mais. Se você fosse entrar em dados de propriedade intelectual, eu concordo. Mas isso não é propriedade intelectual, porque você está fazendo algo para repor no seu carro. Você está fazendo isso para repor na sua moto. Se você quiser partir de desenvolver esse produto e entrar em contato com o fabricante desse modelo, você consegue entrar em contato com esse fabricante e oferecer a sua peça como reposição. Lembre-se, você não pode vender nada que foi desenhado por outra pessoa. Você não pode. Fazer para usar no seu carro, você pode. Vender esse conteúdo, não pode. Então, como eu disse para vocês, essa é a peça que eu estou trabalhando atualmente. É uma lanterna traseira de um Volkswagen SP2. Nós estamos escaneando ela para poder fazer uma peça de reposição. Como eu disse em alguns vídeos anteriores, para fazer o escaneamento de uma peça translúcida, eu não consigo fazer sem aplicar alguma coisa para dar contraste na imagem. Nesse caso, eu estou utilizando um pó branco, que depois eu posso lavar essa peça e ter a peça sem essa contaminação. A ideia desse trabalho é que vai ser feita uma peça de reposição para um carro antigo, o carro do próprio dono. Se o dono quiser pedir a autorização para a fabricante, para a Volkswagen, para licenciar essa peça e colocar no mercado, daí para frente o trabalho é dele. O nosso trabalho é escanear e fazer a engenharia reversa. Eu mostro para vocês aqui como que foi feito esse trabalho. Nós até comparamos o desenho que foi desenvolvido utilizando o escaneamento e o escaneamento. Nessa comparação, nós conseguimos ver o nível de desvio que tem quanto à precisão da peça. Lembrando que o escaneamento, nesse caso, é um recurso que vai ajudar o desenvolvimento do produto. Ele não vai desenvolver sozinho. Então, nós trabalhamos com o recurso de modelagem 3D com o auxílio do escaneamento para conseguir a forma exata. Basicamente, é esse trabalho que está sendo feito. E dessa forma, o cliente vai sair satisfeito e você com dinheiro no bolso. Interessante, não? Chegamos ao final de mais um vídeo dessa série que estamos iniciando hoje, que tem 5 vídeos. Então acompanhe os próximos vídeos. Nós vamos trazer muitas opções para você que quer ganhar dinheiro utilizando o scanner 3D. Se você curtiu esse vídeo, se eu consegui agregar um pouco de conhecimento para você, deixa os seus comentários aqui embaixo com dúvidas, sugestões de próximos vídeos, algo que eu posso te ajudar. Se inscreve no nosso canal, ative as notificações para você ser o primeiro a receber os nossos próximos vídeos. Eu te agradeço por compartilhar desse mundo de engenharia reversa junto comigo. Eu sou o Júnior da Reverse 3D.